Nesse vídeo eu vou te mostrar códigos de itens e cabelos de graça aqui no Roblox. Então já deixa o seu like e se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. E a palavra do dia é neve. Todo mundo que comentava tá dando um coraçãozinho. O primeiro mapa é do My Hello Kitty Café, esse bem aqui. Vamos então aqui, primeiramente no GC limitado. Aqui a gente consegue ver que a gente pode estar ganhando esse lindo item. E para conseguir esse item a gente precisa estar fazendo um total de 4 tarefas. Entre essas tarefas, a gente precisa primeiramente estar servindo um total de 10 mil clientes. Para isso, pessoal, a gente vai vir na nossa loja, que seria essa bem aqui, tá? E aí a gente vai ter que vir atender essas pessoinhas que ficam na porta. Então é só você ir clicando aqui, olha, você pode conversar também com seus funcionários, você vai vindo aqui servindo as pessoas, aí depois você vem aqui, serve as mesas e faz as comidas. Que aí já vai começar a computar nessa parte, tá vendo que já deu 15? Ou até mesmo deixar meio que automático. Essa é a mais fácil. Agora a gente precisa possuir o café skin. A gente precisa comprar esse tema. Para isso, pessoal, a gente vai vir na parte do tema do café, que fica nesse botão azul. Ele vai carregar essa parte. E aqui na parte da loja, a gente vai precisar estar comprando esse tema. O tema, pessoal, é esse bem aqui. Ele custa um total de 2 mil desses diamantes, tá bom? Esses diamantes, pessoal, você pode conseguir de várias formas, tá? Alguma delas é abrindo o baú, que você já consegue. Eu fiz já vários vídeos aqui ensinando como pegar esses diamantes. Pode ser que você abra e ganhe. No caso, eu ganhei moedas, tá bom? E aí depois você conseguir o diamante, você compra lá. O próximo, pessoal, é a gente já conseguindo alcançar o total de 10 mil metros na pista de skate. A pista de skate, pessoal, fica nessa parte bem aqui. É só você tá entrando. E ele vai te logar de novo pra esse museu. É, pessoal, esse museu aqui de novo. Mas agora a gente vai ter que tá entrando nele pra poder entrar no outro portal. Eu vou clicar em continuar. E aqui, pessoal, a gente vai vir na parte dessa Hello Kitty e clicar no F. Vai abrir uma porta atrás da Hello Kitty, é só entrar. E pronto, aqui já vai começar o minigame. É só você vir aqui e começar a andar. Como se fosse um hobby ali de skate. Ele é um pouco demorado, mas ele não é tão difícil, tá? É só realmente ficar andando e tomar cuidado pra não cair. E você tem um total de 3 vidas. Olhem só, aqui você consegue ver o seu progresso. E aí tem que chegar ao total de 10 mil. Chegando ao total de 10 mil, você já vai estar conseguindo completar a tarefa. E pessoal, podem ficar tranquilo que isso daqui é tudo acumulativo. Então mesmo que eu saia, não vai estar zerando, tá bom? Os 10 mil metros. Não precisa ser os 10 mil metros direto, você pode fazer aos pouquinhos. E agora eu posso até mesmo sair, olha, clicando aqui. Você clica em OK que você vai estar saindo aqui do jogo. E agora, pessoal, você vai estar vindo agora na parte do Vá para a Cidade, nesse portal bem aqui. A gente... Chegando aqui, pessoal, a gente vai estar subindo, pois a gente vai ter que estar indo comprar um item, tá, pessoal? Olhem só, aqui é o GC que a gente vai estar ganhando, que bonitinho que ele fica. Mas vamos estar subindo aqui de novo no último andar. E aqui, pessoal, a gente vai estar vindo aqui na loja de roupa. É só você vir na loja de roupa bem aqui. E aí você tem que comprar, pessoal, esse vestidinho aqui. Ele tá custando ali 5 mil de diamantes. Não é tão baratinho, tá? Mas tem que comprar ele aí pra tá finalizando todas as 4 tarefas. Finalizando todas elas, você vai tá conseguindo esse item bem aqui. O jogo se chama Meep City, pessoal. Esse aqui. Pessoal, tudo que a gente precisa fazer tá seguindo essas setinhas, tá? A setinha vai levar a gente pra essa parte do mapa. Mas se por acaso se eu não tiver a setinha, é só você tá me seguindo. Agora, pessoal, a gente precisa estar encontrando uma outra parte no mapa. E é pra cá, pessoal. Tudo que você precisa fazer tá seguindo até chegar nessa partezinha ali na frente. Eu não sei porquê, mas eu tô bem bugadinha, tá, pessoal? Mas aí a gente vai vir nessa parte aqui, onde vai ter um labirinto. E aí, pessoal, você vai estar entrando nesse labirinto, tá bom? E aqui a gente só precisa estar finalizando ele. Pessoal, esse labirinto é bem grande. Ele demora um tempinho, sim, pra você estar fazendo. Eu deixei aí o vídeo acelerado com todo o processo que eu fiz pra conseguir zerar o labirinto. Se alguém quiser realmente estar assistindo aí, eu recomendo que você coloque a velocidade do vídeo menor pra você estar indo me acompanhando aí até chegar lá no meio. O que a gente precisa fazer é chegar lá na abóbora bem grandona no meio. Não é tão difícil, mas você tem que ir aos pouquinhos e ficar
prestando atenção, porque tem várias viradinhas que tem mais de uma opção pra você estar seguindo. Então você preste bastante atenção aí no meu vídeo, que eu tentei fazer do jeito mais rápido pra vocês não ficarem com o vídeo muito longo. Então, pessoal, quando você for finalizar aqui o labirinto, eu volto com vocês quando a gente chegar ali no centro da abóbora, belezinha? Se alguém tiver alguma dificuldade, você pode pegar algum vídeo aí no YouTube onde alguns influenciadores fizeram aí ele todo explicadinho, devagarzinho, tá? Mas eu fiz acelerado pra não ficar um vídeo tão longo pra vocês. E pronto, pessoal, finalmente eu cheguei, demora bastante, tá? Mas tudo que você tem que fazer é vir nessa partezinha aqui, olha. E aqui a gente vai conseguir tá pegando o item, tá? É só você ficar aqui passando e pronto, pessoal, já vai aparecer aqui o emblema que eu completei, o labirinto, ok? Então, pessoal, não sei porque, não sei se ele ainda está em estoque, tá? Mas eu não sei se ele vai repor o estoque ou não, mas se você passar aqui, ele tem que aparecer, tá? Então, se vocês quiserem testar pra ver se ele ainda tem estoque, pode estar testando aí. Pra mim, não sei se bugou ou se acabou o estoque, tá? Mas se vocês souberem, comente aí, coloca aí nos comentários pra mim, tá bom? O jogo se chama Training for UGC, o mapa é esse bem aqui. Nesse mapa, só de você entrar, você consegue ganhar ali um prêmio. Todo dia você ganha um prêmio. No caso, eu tô ganhando agora, se não me engano, esses troféus. E, pessoal, como vocês podem ver, eu tenho quase 1 milhão de timers. E lembrando, eu quase nunca jogo esse jogo. E eu vou explicar o porquê. Porque, basicamente, eu tenho muitos códigos. E eu vou estar mostrando todos os códigos. Sério, gente. Esse jogo tem código pra caramba. Pra você colocar os códigos que eu for mostrar pra vocês, coloca aqui nessa opção de código. Mas antes de eu mostrar os códigos, já deixa seu like e se inscreva no canal, pessoal. Porque, de verdade, ajuda muito a eu continuar a fazendo vídeos aqui pra vocês. Então, já deixa o like e se inscreva no canal, porque é muito difícil achar esses códigos. Beleza, clicando na parte de códigos, eu vou estar mostrando agora todos os códigos. Então vai assistindo o vídeo devagarzinho. O primeiro código se chama School. Só colocar em check. O próximo código se chama BLXZ. Colocando em check, você também vai ganhar uma quantidade de pontos. Vamos agora para o Worms, do jeitinho que eu escrevi. O próximo código é o ARM, pessoal. O próximo código se escreve Will25. O próximo é o mais fácil, Dual, do jeitinho que eu escrevi. O próximo se chama YY Spins. Esse aqui dá várias roletas. O próximo é o Mermaid, de sereia, pessoal. O próximo também é o YY, só que agora é Pontes, do jeitinho que eu escrevi. Vamos agora pro próximo código, que é o Lucky Me. Assim mesmo. O próximo é o Wave, bem facinho. Vamos para o Qt, C-U-T. O próximo é Event, desse jeitinho aqui. O próximo é o Big Wins, assim que se escreve, pessoal. Vamos agora para o Bear, de urso, do jeitinho que eu escrevi aqui. Vamos para agora o 7000, com o número 7. O próximo se chama Star. Vamos para o Purple agora. O próximo se chama Panda. Agora vamos colocar 4000. O próximo é o TY5000. O próximo é o Chip. Vamos agora para o 2000. E o próximo 1000. Depois temos o código VIP. E por fim, o Follow Devs, do jeitinho que eu escrevi bem aqui. E olhem só, pessoal, eu consegui mais de 2 mil, quase 2.500, 2 mil não, 2 milhões e 500 pontos, só de timer, pessoal, só colocando os códigos. É código pra caramba, e sempre tá tendo códigos novos nesse mapa. Mas eu já vou mostrar aqui os itens pra vocês clicando no GC Store. Aqui são todos os itens, inclusive tem essa daqui que é uma face muito linda, Tibi. E esse daqui é o único que precisa dos prêmios. Tá? Mas a parte boa, pessoal, que mesmo assim você consegue muitas roletas. Olhem só, eu ganhei mais de 300 roletas pra rodar. Sim, pessoal. Ou seja, eu venho aqui na parte do spin e fico rodando aqui esse spin. Eu vou ter 300 roletas, que vai ajudar muito. E até mesmo com essas roletas, você consegue ganhar alguns itens grátis. No caso, esse cabelo, esse outro cabelo ou até mesmo a face. Então, sério, pessoal, vocês podem até colocar aqui no automático. Obviamente que você tem que estar seguindo o grupo, ó, Enjoy the Group. Se você entrar no grupo aqui do criador, você consegue estar deixando aqui essa roleta como automática. E aí você vai conseguir deixar aqui pegando os itens, tá bom? E pode ser que você ganhe até um item grátis só fazendo isso daqui. Sério, é muito bom. Ou você também pode clicar aqui em treinar pra ficar treinando, pra conseguir mais pontuação. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixe seu like, se inscreva no canal e comente aí outras ideias de vídeos pra trazer aqui no canal. Um super beijo até o próximo vídeo e tchau, tchau!